Não é minoriana. Toma aí. Vai pra mim, né? Olha, eu tô jogando aqui. Amiga, isso aqui, vai. Sou eu. Que foi a gravidade. Caterina, dá uma olhada. Então troca. Troca. Vai ligando agora. Quem tem um separado com os meus do seu amigo? A Caterina já está. Ó, mãe, olha, já sujar. Não, tudo bem. Trocas. Quem é o próximo que quer trocar? Quer trocar, Mariana? Queres vir aqui de sujar? É minha vida. Pode mandar o pintar para o feijão. Oriana, a senhora vai ter. Não, não. Eu podia estar aqui. Mas não é, estão sujando. Terem que lavar as mãos, não? Não. Eu? Isso faz bem. Sim, também. Não, não. Não, não. Não, obrigada, mãe. Então, Paula, conta lá, o que é isto que está aqui a acontecer? Pronto, isto são jovens que pensaram em melhorar um bocadinho as condições que tínhamos. Tivemos a angariar alguns fundos e estamos a começar a concretizar. Fundos como? Fundos monetários. Então, e como é que isso foi? Foi muito bem, correu muito bem. O que é que fizeram? Vendemos broa, solares. E terços. E conseguimos angariar 200 euros. Então, e venderam isso onde? Na praça? Não, foi na igreja. Na igreja? Então, mas agora na igreja já se vende? Já, coloquemos o senhor padre. Então, mas conta lá como é que se passou, senão o pessoal até pensa que aquilo virou bancas de negócio. Como é que foi? Não, então... Nós, para fazermos as coisas, temos que trabalhar, não é? Não, mas sim, mas venderam-se como e onde? À saída. À saída da igreja. Sim. Pessoas tiram da sacristia e compravam. Está bem. Oh, Luís, mas tu percebes alguma coisa disto? Claro, claro que percebo. Vê-se. Pois... Oh, Sarita, deixa o Ricardo, amor, pensa... Então, e a tinta, como é que foi? Então, ainda por cima tivemos no store com a venda. Fomos comprar e o senhor ofereceu tudo. O material todo. O senhor... Por acaso é pai de uns catequizandos. Que é pai dos catequizandos e marido de uma catequista. Também está certo. Certo, certo. É assim. E é assim aqui o que está a acontecer aqui no anexo
aqui da paróquia de Espinhel, aqui junto à Igreja Matriz. Era uma sala que não tinha condições. E como acabámos de ver e de ouvir, vamos ver agora. Eu, embora, enfim, não sei o que é que fica melhor, mas pronto. Vamos ver no final como é que ficou o resultado final desta empreitada, em que esta malta da catequese acha que não é só aprender umas coisas, mas é também pôr em prática alguma dessas coisas que se sabem. E mesmo que não se saiba tudo, há coisas que só se sabem fazendo. É o que este pessoal está a fazer.